Canal Sou Vitória, o maior canal do Vitória no YouTube. Deus me livre, não ser Vitória. Fala, nação rubro-negra. Bem-vindo ao canal do mais temido do Norte e Nordeste, aquele que o rival tem medo até de pronunciar o nome. Antes de assistir o vídeo, deixa seu like e inscreva-se em nosso canal. Então vamos para o que interessa. Falando em Vitória, né? Lembrando que o Vitória dispensou o Luan essa semana, né? Depois, eu acho que de 6 jogos. E o Condé, depois do jogo, ele falou, olha, foi a diretoria que dispensou o Luan. Entendo a diretoria também, né? Mas ele falou, tem mais um adendo, que no dia a dia ele sempre foi muito profissional. Não faltava em treinos, se dedicando nos treinos. Então ele fala assim, não fui eu que pedi pra mandar embora. Ué, mas a questão, não foi ele que mandou embora. Sem motivo? É, então. Aí diz que foi a diretoria. Foi não é que é sem motivo. Tudo bem, o Luan pode ter sido profissional, treinado, cumprido os horários e tal, mas tem que jogar, né? Mas chega numa situação ali, já tá lá desde o início do ano e não joga, o Condé não bota pra jogar, obviamente porque ele tem outros atletas, tem outras possibilidades e o rendimento dos outros estão dando razão a ele. Eu acho que, cara, o Luan, se eu sou da diretoria, eu também. Pô, vem cá, tu não jogou no Baiano, não joga, não entra nos jogos. Por que eu quero você aqui? Mais do que isso. Tô pagando mais, fizemos uma puta ação de marketing pra ter você aqui e você não entra? Não jogou no Corinthians, voltou pro Grêmio, não jogou no Grêmio, não jogou no Santos e não jogou no Vitória. Será que tá todo mundo errado? Não. Esse menino tá jogando a carreira dele no lixo. E nós estamos falando de um comportamento extracampo e a gente tá lamentando, pelo menos eu lamento, porque vi o Luan jogar muita bola na primeira passagem. Já tem muito tempo, hein? Que já faz muito tempo. Campeão olímpico com a camisa da seleção. Tem horas que você tem que parar de transferir responsabilidade e assumir a sua responsabilidade, ver o que você tá fazendo de errado, porque a carreira vai embora. E ele vai se lamentar lá na frente. Então, Luan, não sei se alguém já te falou isso, mas, cara, coloca a cabeça no teu lugar. São 10, 12 anos pra gente ganhar dinheiro, pra gente trazer uma tranquilidade financeira pra nossa família. E depois tem toda uma vida pela frente. Ele tá jogando fora as oportunidades. E me arrisco a dizer que ele não pega mais time de Série A do Campeonato Brasileiro, não. Eu só quero colocar... Pode pegar depois, se ele pegar agora uma Série B, uma Série C e jogar demais. E aí alguém fala, não, vamos dar mais outra oportunidade. Agora, acho difícil. Só tô trazendo a informação que eu escutei. Por isso que eu tô dizendo que teve um desacerto entre a diretoria ou o Léo Condé não quis falar a verdade. Porque eu concordo com vocês, um jogador como o Luan, que não teve chance no Baiano, não teve chance agora, alguma coisa tá errada. Não, mas a declaração do Condé é que ele sempre foi muito profissional. E aí também tem o peso do treinador que não quis colocar ele pra jogar. Claro. O que deve ter acontecido é o seguinte: a diretoria chamou o Condé e falou assim: olha, vem cá. Você vai usar? Tá nos seus planos? Você vai usar? E o Condé falou: não, hoje eu tenho jogadores melhores, que estão rendendo mais. Ele não tá nos meus planos pra agora. Porém, é um cara que treina, que chega no horário e tal. Mais pra frente, se ele melhorar a condição técnica dele, me entregar mais, ou física, eu posso usar. Aí a diretoria falou assim, não, então a gente não quer mais. Certo. Aí ele falou, olha, quem dispensou foi a diretoria. E eu tô super de acordo, né? Porque você cria uma expectativa, senão começa a criar uma situação dentro do clube, né? E de por que que o Luan não joga? Por que que não sei quem não joga? Aí o time perde... Ah, então tinha que botar. Aí não bota porque não tá rendendo, porque não tá treinando, porque não treina bem. E aí fica um disse-me-disse que só traz coisa negativa. Não é inscrito? Então o que você está esperando? Inscreva-se em nosso canal agora mesmo e deixe o seu like para esse vídeo. Canal Sou Vitória, o maior canal do Vitória no YouTube.